Bom dia, com a graça, a misericórdia, a paz do Senhor Jesus. Bom dia a você, pai, bom dia a você, mãe, bom dia a você, filhos e filhas. Queremos aqui na manhã deste dia adorar o nosso Deus, glorificar e exaltar o nome do Senhor, porque o Senhor Deus é bom, a sua misericórdia é para todos sempre. Ele é Deus, ele é Deus que criou os céus e a terra, e a sua plenitude, tudo que é lá, e a minha você o fez para o louvor da sua glória. Deus verdadeiramente fiel e verdadeiro, para cumprir a sua palavra na minha e na tua vida. Eu quero dizer, em nome de Jesus, na manhã deste dia, que Jesus te ama, que Jesus perdoa os teus pecados, faz de mim, faz de ti uma nova criatura para a glória de Deus. A palavra do Senhor, ela está se cumprindo, Jesus está voltando, Jesus está às portas. Em Apocalipse 3, 20 está escrito: eis que eu estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e cearei convosco e vós comigo. A porta, meu amado irmão, é o meio do teu coração, quando eu e você temos a oportunidade de ouvir a falar de Deus, ouvir a falar do seu amor, ouvir a falar da sua graça, ouvir a falar da sua misericórdia, ouvir a falar do seu filho Jesus, e morreu na cruz de um calvário em resgate da minha e da tua alma. Eu quero dizer que todo dia o Senhor Deus oferece o homem a salvação. Todo dia o Senhor Deus nos oferece o seu filho. João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas que tenha a vida eterna, a eternidade ao lado do Senhor. O Senhor Deus todo dia te oferece. Quando você um dia parar para ouvir um propósito que Deus tem na minha e na tua vida, a salvação da tua alma, e que você tiver a atitude de entregar a vida ao Senhor. Mateus 10,32. Portanto, a qualquer que a mim confessar diante dos homens, eu também confessarei meu Pai que está no céu. Se a qualquer que a me negar, eu também o negarei. Fiel é o Senhor, para cumprir a sua palavra na minha e na tua vida. Eu quero dizer na manhã deste dia que não importa a situação que você se encontra hoje. Há um Deus que tudo pode. Um Deus que traz à existência aquilo que não existe. Um Deus que cura, um Deus que salva, um Deus que liberta. Um Deus que edifica, um Deus que restaura. Um Deus que verdadeiramente é vida e vida com abundância. É por isso que nós glorificamos, exaltando o nome do Senhor. Porque todo tempo o Senhor Deus é bom. A Bíblia diz no Salmo 116 que Ele é piedoso, misericordioso e justo. Fiel e verdadeiro para cumprir a sua palavra. Meu amado irmão, eu quero dizer em nome de Jesus que hoje, para a glória de Deus, eu glorifico e exalto o nome do Senhor Deus. Porque o Senhor Deus é bom. Todo dia Ele nos oferece a salvação. Todo dia Deus quer. Muitas vezes fala comigo, contigo: ei, deixa eu mudar a tua história. Ei, eu quero perdoar teus pecados. Ei, eu quero escrever teu nome no livro da vida. Ei, eu quero te chamar de filho. Louvado seja Deus. Todo dia Deus corre atrás do homem, oferecendo a salvação. E muitas vezes o homem corre para longe de Deus. Ei, mas eu quero dizer em nome de Jesus que o homem cansa. A Bíblia diz que Deus não se cansa nem se fadiga. Todo dia Ele corre atrás do homem, oferecendo a salvação. Louvado seja Deus. E muitas vezes nós corremos para longe de Deus, mas não queremos saber de Deus. Mas eu quero te dizer, meu irmão, que Ele te ama. Apesar do medo dos teus pecados, apesar da minha da tua transgressão, apesar da minha da tua iniquidade, eu quero te dizer que Ele está apto a perdoar os meus teus pecados. Isaías 55, versículo 3. Inclinai os vossos ouvidos e ouve-me e vinde a mim, que a tua alma viverá. É, meu irmão, que há dentro de mim e dentro de você, ela é uma alma. Louvado seja Deus, que foi o Deus que o deu. E essa alma, ela é eterna. Deus, pelo seu amor, pela sua graça, pela sua misericórdia, enviou seu filho para preparar a minha atual. E a palavra de Deus diz: arrependei-vos e convertei-vos, é chegado o reino dos céus. Eu rogo a Deus que a graça de Deus na manhã deste dia te alcance. E quando você um dia tiver atitude de ouvir a palavra de Deus, tiver atitude de entregar a vida ao Senhor. Todo dia a palavra de Deus ela é pregoada. A Bíblia diz que tudo é de passar, mas as minhas palavras permanecerão para todo o sempre, de geração em geração. Hoje somos uma geração que Deus quer salvar. Depende da minha e da tua atitude. Salmo 37, versículo 5. Entregue o teu caminho ao Senhor e crê nele, que tudo ele fará. João 17, versículo 3. E a vida eterna é esta, que a ti conheçam, somente a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem tu enviaste. Amém? Fica com essa palavra, irmão. Vamos ouvir a palavra de Deus, vamos entregar a vida ao Senhor, vamos esperar em Cristo a salvação da vossa alma. Amém? E que verdadeiramente fiel é o Senhor. A Bíblia diz em Isaías 45, 20, nada sabem os que seguem procissões, adorando a um Deus de madeira, um Deus que não pode salvar. A salvação da minha e da tua alma está em Jesus. A Bíblia diz lá em 2 Efésios 2:8.
pela a graça sois salvo, mediante a fé, estão bem de vós, para não gloriar, se é dom de Deus. A graça de Deus, um favor não merecedor. Você é importante para Deus e tem muita gente que te ama também. Um bom final de semana, saúde e paz de tudo que aqui é feito. É para a honra e agora daquele que é digno de honra e glória, louvor e adoração. O Senhor Jesus que vive e que reina para todo sempre. Não se esquece do segundo, que Jesus está voltando. Jesus perdoa os meus e seus pecados, faz de mim e de ti uma nova criatura para a glória de Deus. Tudo é possível ao que crê. A fé ela vê o mundo, a fé ela agrada a Deus. Se tu crê, tu verás a glória de Deus. Amém? Que Deus te abençoe, saúde e paz. Vamos embora. Amém. Glória a Deus.